Olá, queridos amigos, o meu nome é Silverino Kiel, sou o fundador do IAG e eu estou aqui com o meu querido amigo Moses Coutinho. Ele é irmão da Poliana, acho que vocês se recordam dela, esposa do Clarence. Eles estão trabalhando no IAG lá no Chile. Ele é irmão da Poliana, está passando um tempo conosco e breve vai estar indo para o Chile também. E nessa oportunidade eu gostaria, de falar com vocês sobre o impacto Jaguar. E já se aproxima a data de realizarmos mais esta atividade, que vai ser no dia 25 de dezembro, quando nós vamos estar disponibilizando este livro, Felicidade Plena, Como Alcançá-la. Na verdade, é o mesmo caminho a Cristo, nós só mudamos o título para poder ficar mais atrativo, e o título Caminho a Cristo também, a igreja tem direitos autorais no nome Caminho a Cristo. Então, para não dar conflito e não sermos desrespeitosos, decidimos mudar o título para Felicidade Plena, mas sem mexer no conteúdo do livro. Então, se você ainda não pediu o seu, está saindo a um preço bastante interessante, de R$2,50, e a pessoa vai ter que arcar com frete, e pessoas de diferentes lugares têm pedido esse material. Então, se você ainda não fez a sua encomenda, não perca tempo. Entre em contato conosco pelo telefone ou por qualquer outro meio que você tenha disponibilidade e faça já os seus pedidos. A caixa vem com 100 unidades. Então, se você quiser já ir se planejando para na sua cidade, no seu estado, também fazer uma mobilização e fazer esse impacto no dia 25 de dezembro, junte-se a nós. E, Moses, o que você acha de estar participando pela primeira vez de um impacto conosco? Ah, é uma oportunidade única, né? Eu via pela internet, era algo realmente que eu sempre quis participar. E se Deus abençoar, vai ser algo muito bom. Gosto muito de estar participando com vocês aqui do trabalho, tem sido uma bênção. E espero que esse impacto venha a ser frutífero, né? Para que vejamos o fruto do trabalho que temos aqui realizado. Então, se você ainda não pediu o seu livro, entre em contato conosco, tá? Ainda temos algumas unidades, eu não sei quantas, mas vocês podem ver com o nosso querido irmão Walter, porque já saiu bastante. O que temos complicado um pouco é a questão do frete, que acaba onerando muito o valor do material, mas a gente agora está começando a mandar por transportadora e isso tem reduzido um pouco o custo. No último dia 17 de novembro de 2018, estivemos no MV, que teve o tema 2 em 1, foi uma bênção maravilhosa, desde a cozinha com o pão físico ao plenário com o pão espiritual. A gente parabeniza aí a equipe do MV, especialmente o Daniel Silveira, né, que está à frente, tem nos ajudado tanto pelo lindo trabalho. E o próprio Daniel também disponibilizou quase 2 mil unidades do livro Felicidade Plena e também algumas unidades do Grande Controvérsia, e nós fizemos um pequeno impacto, um prelúdio do Impacto Jaguar no dia 25 de dezembro. Infelizmente o Moses não pôde participar conosco, que ele teve que ficar aqui, que ele estava produzindo alguns livros, juntamente com o nosso querido irmão Júlio, mas foi uma verdadeira bênção. Nós reunimos um grupo de mais ou menos 30, 40 pessoas e em poucas horas distribuímos quase 2 mil exemplares do Felicidade Plena. Então, se você ainda não encomendou o seu, não perca mais tempo. Entre em contato conosco e faça sua reserva. Afinal, o dia 25 já está aí. E se por acaso você não conseguir se planejar para que esse material esteja em suas mãos até o dia 25, você pode adiar o seu impacto para logo depois disso. Se Deus quiser, no primeiro trimestre de 2019, nós já vamos estar marcando um novo impacto. Então, se você não conseguir participar desse, você pode se planejar para participar do próximo. Agora, eu só gostaria de dar um detalhe importante, que é o seguinte. Muitas pessoas, às vezes, até têm um recurso, têm uma oferta, têm um dinheiro que gostariam de investir nessas campanhas evangelísticas. Mas eles falam, Silverino, eu gostaria muito, mas eu, por esse ou aquele motivo, eu não tenho condição de ir para a rua distribuir o livro. E como nós temos procedido com essas pessoas? As pessoas têm mandado dinheiro, custeando uma quantidade X de livros, e estes livros ou serão distribuídos por nós mesmos, ou nós vamos enviar para alguém que quer fazer o trabalho, mas não tem a condição financeira para adquiri-lo. Então, se você gostaria de estar apoiando esta iniciativa, e se você não tem condições de ter o privilégio de entregar em mãos as pessoas na rua, não tem problema. Você pode fazer a sua encomenda do mesmo jeito e pode ter certeza que este livro vai chegar nas mãos das pessoas.
ok? Aguardamos o contato então, façam os seus pedidos e nós vamos estar atendendo vocês com muito carinho. Também pedimos que vocês possam nos ajudar divulgando esse vídeo. Afinal, esse trabalho não é só nosso, então todos nós podemos contribuir, quer seja financeiramente, quer seja orando, quer seja motivando, quer seja compartilhando. Mas todos nós precisamos estar engajados nesse trabalho. Desde já eu agradeço pela oportunidade que vocês têm nos dado e pelo carinho que vocês têm demonstrado pelo nosso trabalho. Em nome da equipe AG, eu deixo aqui os meus mais sinceros agradecimentos.